Adorei o repertório, Marcelo. Foi, acho que foi o show que eu mais me emocionei até hoje, por causa do repertório de resistência, de favela, falando de favela, falando de... Ah, mas foi muito bom. Todas as músicas, muito. Você escolheu, assim, a dedo esse repertório de ontem. Muito bom, muito bom. Fiquei muito feliz. Nossa! Era assim, foi um bálsamo para mim. Ontem me recompor. Obrigado, meu filho. Muito bom, fiquei muito feliz. Um som de tambor. Iboru, Ibo e Boxaxé. O que eu proponho aqui é ancestralidade de futuro. O rap e o samba se encontram novamente, só que agora no terreiro do samba, onde o bicho pega. O novo samba tradicional. Esse aqui é meu filme, escrito e dirigido por mim, Marcelo D2. Vamos começar apresentando nossos personagens principais. Alô, meu povo da rua! Assim toco meus tambores! Ancestralidade de futuro! E pra fazer o futuro, precisamos resgatar o passado! Então vamos lá! Yao, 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 camavero, yao, camavero, camavero, yao, camavero. Se é do povo da encantaria, meu primo, só chegar. Se lutar contra a covardia, como é só chegar. O povo tem que ouvir isso aí, ó. O nosso samba tem que romper fronteiras, Clementina. Eu acho que, primeiro, a gente precisa fazer as pessoas entenderem que isso aqui é nossa cultura. Tem gente mandando cartas pros jornais pra denunciar a roda de samba como se fosse crime, querendo que a polícia tome alguma providência. E se a gente gravasse um disco, nós três? Vamos pra um estúdio gravar o nosso samba e colocar nas rádios e na boca do povo. Ah, sei não. Pra que isso? O samba já tá na boca do povo já. Tá bom assim, cantando nos terreiros. Tô te falando, se a gente gravar, a gente vai encher de alegria a casa de todo mundo. Eles têm que saber que a gente existe. Será? O Donga gravou pelo telefone, que foi o primeiro samba gravado na história, há o quê? Menos de 5 anos atrás. E olha o que aconteceu com ele. Foi levado para a delegacia porque tava com pandeiro na bolsa. Mas para eles entenderem a nossa cultura, entenderem que a gente também faz parte desse mundo, a gente vai ter que fazer barulho. Escrever a nossa história. Ah, para com essa conversa. Vamos falar do que realmente importa. Música é ao vivo. Vamos fazer uma kizomba. Número baixo, patente alta, água filtrada, pedra 90, malandro nato, firme no papo, respeitador da hierarquia. Nego velho é aula de vida, é sabedoria. Malandro nato, firme no papo, um verdadeiro expoente. Nego velho anda devagar, mas tá sempre na frente. Número baixo, patente alta.
filtrada, pedra 90. Falando nato, firme no papo, respeitador da hierarquia. Nego velho é aula de vida, é sabedoria. Falando nato, firme no papo, um verdadeiro expoente. Nego velho anda devagar, mas tá sempre na frente. E lá, lá que eu vou buscar ensinamento com quem diz que foi o tempo o seu maior professor. É a fonte que eu bebo, minha base de vida. É o espelho que eu vejo, a minha voz refletida. É o meu ombro amigo, luz e resiliência. Está sempre comigo, minha maior referência. Número baixo, número baixo, batente alta. Quando eu falo que precisamos fazer barulho, eu falo disso. Festa, disco, um movimento mesmo. Clementina, imagina nosso samba tocar na casa de todo mundo. Gente que talvez nunca venha aqui. Aí a pessoa vai poder viver esse momento quando quiser. Vocês me convenceram. Então é isso, meus amigos. Está inaugurado o novo samba tradicional. Axé. Axé. Ah, eu sonhei, sonhei. Eu via no rádio de pilha um verso pra gente cantar. Pulei do 918 lá da rua e parei no Irajá. Pensei, se compadre, chamei o Gessé pra me acompanhar. Já sei, o pagode vai até clarear. Já sei, o pagode vai até clarear. Calundo, tá aí uma música que eu acho incrível. Tem que estar no disco. E fonte que eu bebo. Vamos gravar também. Vamos. Vamos gravar um disco pra todo o suburbano se orgulhar. Desculpa, gente. Esqueci de desligar o celular. Ok, corta. Dá uma pausinha, né? Tu acha que eu devia pegar mais pesado com ele no próximo ato? Talvez, cara. Tá ficando errado. E aí, cria, pegou a visão? Pô, ainda. Dá nem pra acreditar que o nosso samba foi discriminado assim, sabe? Mas as coisas mudaram. Meu coração falou, alma me alertou. É tempo de opinião, triste poesia que lutar sozinha. A guardiã do povo traz calo nas mãos, que tocam tambores e os pés descalços se arrastam no chão. E se sufocar, hei de me lembrar de quem já tombou por mim. Não vou me entregar, não vou. O meu canto é guerra, vai cobrir de terra quem desejou o meu fim. Sinto a rajada de Bruce de Clementina, a tinta e o papel de Carolina, o que o Ori guardou pra mim. Vou num samba de Dona Ivone Lara, percorro os caminhos de Lebara, eu viverei cantando assim. Cantando assim. Falou, a alma me alertou que é tempo de opinião, triste poesia que luta sozinha.
ladeando, o povo traz calos nas mãos e tocam tambores, e os pés descalços se arrastam no chão. E se sufocar, hei de me lembrar de quem já tombou por mim. Não vou me entregar, não vou, o meu canto é guerra. Vai cobrir de terra quem desejou meu fim. Sinto a rajada de blues de Clementina, a tinta e o papel de Carolina, o que o Ori guardou pra mim. Vou num samba de Dona Ivone Lara, percorro os caminhos de Elegbar.